aqui das ruas de Teresina. Ivan, já está comigo. Boa tarde, meu querido. Boa tarde, Lucas Fortes. Boa tarde a todos que acompanham o MN 40 Graus. Daqui a pouco, boa noite, porque estamos quase às 18 horas e nós vamos trazer o caso de um homem que, utilizando uma cadeira de ferro, agrediu a própria mãe na região da Grande Santa Maria. A mãe já não aguenta mais. Os policiais tiveram que fazer intervenção para que ele não agredisse ela. E aí não deu outra, prisão veio parar aqui na Central de Flagrantes. Nós fomos até o local também onde a família da Aline Conrado estava dentro de um veículo, né, e acabou sendo baleada, e a sua irmã de 12 anos teve que passar por intervenção cirúrgica. Todo o caso, todos os detalhes, nós vamos trazer daqui a pouquinho para você, acompanhando aqui o MN 40 Graus. E mais, homem saiu há 3 anos na famosa saidinha do Dia dos Pais, é um indulto, e não retornou mais. E o caso era relacionado à cidade natal dele, Piripiri, conhecido como Mãozinha. Veio para Teresina, bairro São João, lá estava aprontando demais, a polícia atrás, e hoje deu certo para ele. Foi preso e conduzido para a Central de Flagrantes, meu querido Luiz Fortes. E qualquer informação que esteja acontecendo na cidade, aconteceu no seu bairro, na sua comunidade, região metropolitana, é só mandar as informações para o nosso Disque Denúncia aí do programa, que já está aparecendo no vídeo, com certeza. E nós vamos até lá mostrar para vocês a realidade nua e crua aqui de nossa Teresina e também aqui da nossa cidade Teresina, de frente à Delegacia Central de Flagrantes, o Centro Nervoso. Tá aí, aqui, Ivan, não passa nada, meu chegado. Aqui aí, a gente registra tudo, Luiz Fortes. Tá no ponto aí, Ivan. A gente já tá com a matéria, onde os policiais, eles estão investigando as causas que levaram a polícia ou policiais de Timon a atirarem no carro onde estavam os familiares da cantora Aline Conrado. Ivan, você já pode chamar a matéria já está pronta, já chama essa para iniciar o MN 40 Graus de hoje, Ivan. Exatamente, Luiz Fortes, o caso aconteceu na entrada do bairro de Seu, um bairro populoso e bastante movimentado, só que era 1h30 da manhã. Policiais à procura de indivíduos envolvidos na morte do sargento Carvalho Filho. E aí se depararam com o carro onde via a família e aconteceu tudo isso que nós vamos contar a partir de agora, aqui no número 1 do Corpo de Audiência, no MN 40 Graus, Papoca no Ar. BR-343, que dá acesso ao bairro de Seu Acoverdes. Aqui, nesse local, por volta de 1h30 do sábado para domingo, os policiais estavam à procura de assassinos que tiraram a vida do sargento Carvalho. Ao abordar um veículo, eles acabaram atirando contra esse veículo. Só que dentro dele não havia nenhum assassino, e sim familiares da cantora Aline Conrado. Inclusive, a sua irmã, de apenas 12 anos de idade, foi atingida. Infelizmente, a gente passou por esse susto, né? Graças a Deus, a minha irmã está bem, ela ainda está internada, passou por cirurgia. E a gente está tentando aqui ainda entender o que aconteceu. E vim aqui aparecer para vocês para deixar vocês tranquilos de tudo. Tá tudo bem, graças a Deus. E aí, meu povo, qualquer coisa eu venho avisar vocês. E obrigada, gente, pelo carinho, tá? Muito obrigada. Eu não vou aparecer aqui muito pra vocês, talvez, essa semana. Após todo o incidente, os policiais envolvidos no caso, que são do estado do Maranhão, trabalham no 11º Batalhão de Polícia Militar, foram encaminhados para a Central de Flagrantes. Lá tiveram as suas armas recolhidas. E o caso agora está com o DHPP, que é o Departamento de Homicídio e Proteção à Pessoa. O delegado Bareta, inclusive, falou com a nossa equipe de reportagens. Chegaram a efetuar disparo onde uma criança foi lesionada e levada para o Hospital de Urgência de Teresina.
Nós já adotamos todas as providências, já requisitamos um exame de corpo de delito. Inclusive, eu já designei aqui o delegado Bruno Sulino para instaurar o procedimento investigatório e apurar tudo que houve, se houve alguma negligência, imprudência por parte dos policiais militares do Maranhão ao fazer essa abordagem sem as cautelas necessárias, onde uma família foi metralhada o carro e uma criança de 12 anos foi alvejada com disparo de arma de fogo. Foram policiais militares, já estão devidamente identificados, policiais militares do estado do Maranhão, aqui de Timon. As autoridades policiais, a cúpula da segurança pública do Maranhão foi comunicada, já está adotada todas as providências e nós estamos adotando a providência aqui no sentido de instaurar o procedimento investigatório para realmente aquilatar todos os fatos. Já requisitamos, inclusive, um exame de corpo de delito da criança, um exame de local onde houve os disparos de arma de fogo, bem como no veículo da família que foi alvejada. A criança de 12 anos passou por intervenção cirúrgica e agora está sob os cuidados médicos. E esperamos que se recupere o mais rápido possível. Já os policiais, como disse o delegado Barreta, todos serão responsabilizados e saber o que de fato aconteceu, se houve negligência ou não. Com as imagens de Anderson Veloso e Ivan Lima no rastro da notícia. Pois é, Ivan, porque ninguém consegue até o momento entender o que que levaria um policial a atirar contra o carro da família da irmã dessa cantora. Eu até agora não consegui entender, mas a polícia está averiguando, está investigando e quem sabe ainda essa semana a gente já tem o resultado dessa investigação. Ivan Lima. Nós conhecemos muito bem o trabalho dos abnegados que fazem a segurança pública do estado de Timon. Policiais preparados, policiais que estão todos os dias ali entregando praticamente a sua vida para deixar a população tranquila. Mas a gente sabe que também está movido sob emoção, isso pode atrapalhar um pouco. E o policial não pode levar emoção em trabalhos como esse. Geralmente, Luiz Foz, eu tenho até, infelizmente, situações, porque eu passo ali geralmente nesse horário, né? E geralmente a gente passa com o vidro levantado, ouvindo uma música e não tem como você ouvir uma sirene ou coisa do tipo. Ou nem sequer mesmo a pessoa diz assim, dá uma voz de parada. E se for um carro descaracterizado principalmente e der sinal de luz, quem que vai parar? Né? Ninguém vai parar se não houver uma caracterização, se não souber que realmente é a polícia. Então a pessoa realmente empreende fuga, não vai esperar. Né? O cidadão comum, ele pensa dessa forma, eu penso dessa forma, acredito que você também. Estando uma hora, uma e meia da manhã, você vê um carro descaracterizado, né, lhe dando sinal de luz ou para parar ou não, você vai empreender fuga, você não vai esperar, você não vai saber se eles são policiais de fato. Né, e se estavam ali à procura realmente dos assassinos. Mas isso são só levantamentos, aqui a gente não está fazendo juízo de valor. É claro que nós vamos deixar a polícia trabalhar, já está no caso o delegado Bruno Sulino, que é um delegado competente até demais, que faz parte aí do núcleo de investigação com várias equipes ali do DHPP, e a gente acredita que tudo vai se esclarecer diante dos autos, dos inquéritos e todas as investigações que serão levantadas, meu querido Luiz Fortes. Verdade, Ivan, porque você disse uma coisa certa. Se tiver um carro descaracterizado, ora, se hoje a gente tem medo de parar até para um carro caracterizado, que os bandidos, eles estão usando de várias artimanhas, os caras podem caracterizar um carro numa plotagem polícia civil, polícia militar. Os caras estão falsificando até carro da Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, o cara tem medo. Para comprar um giroflex daquele ali, compra na internet, bota em cima de um carro para poder fazer parada. São Paulo e Rio é só o que acontece, falsas blitz. O cara pega, tranca uma rua, manda todo mundo parar ali, ele faz um arrastão e vai embora. Quem é que não para? Você vê da polícia mandar você parar? Mas se for um carro descaracterizado, fica difícil, que hoje o medo é o que impera. Obrigado, Ivan, pela participação. Qualquer coisa você volta aqui. Chama direto da zona nervosa da central de flagrantes, que é você sempre que mama aqui, fique à vontade. Fique à vontade sempre. Precisou, é só chamar que eu tô no ponto. Só esperando a sua posição, Ivan Lima. A posição que eu digo, se você estiver posicionado, estiver centralizado, já estiver enquadrado de frente da câmera, você chama que eu tô no ponto. Obrigado.